Olá, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu sou a Bá. Quem vai aparecer aí junto no vídeo é o Luiz, que é meu marido. E a gente trouxe mais um vlog pra vocês, espero que vocês gostem. E antes da gente começar a assistir esse vídeo, eu vou pedir pra você se inscrever no canal se você não é inscrito. Se você já é, muito obrigado. E dá uma olhadinha. Se a notificação tá ativada pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal. Deixa seu like, deixa um comentário do que você mais gostou de ver por aqui ao final do vídeo. E eu espero que vocês gostem. E aí, gente, como é que vocês estão? Hoje é quinta-feira, a Bárbara falou que ela tava afim de comer yakisoba. O que a gente vai fazer, então? A gente veio na minha mãe fazer yakisoba. É a única não oriental que eu conheço, que não tem nem descendência, que sabe fazer yakisoba. Eu só tenho experiência. Você tá aqui perto do fogão por quê, hein? Posso saber? Pra ver se sobra alguma coisa pra você, né? Você acha que ele é burro? Saiu um yakisoba aqui, hein? Saiu, hein, gente? Tá bom. Bom dia, meus amigos. Ó, estou arrumadinho. Tô de fone no pé. Tô com uma calça marrom. E essa camisa oversized da Singapura. Que eu usei, né, no dia que a gente tava em campo. Se você ainda não viu o vídeo, clica aqui pra assistir. E a gente tá indo pra Taubaté com a minha mãe. Falaram pra gente ter uma loja muito legal. Como é que é o nome da loja, mãe? Pirueta. Pirueta? Pirueta. Tem uma loja de Taubaté chamada Pirueta. E tem um monte de coisa legal, interessante. E a gente vai lá perobar um pouquinho. Aí a gente conversou com a minha mãe falou que topava aí. Aí ela já chegou aqui pra gente sair. Chegamos, nenhum dos três sabe onde é a loja, mas a gente vai pro... Eu que trouxe vocês. É, detalhe. E daí agora a gente vai ter que procurar a loja. Mas chegamos aqui no shopping. Tem uma loja só de brinquedo. Encontramos só brinquedo e ali... Ah, variedade nacionais importados, tá escrito ali. Vamos entrar. Não, já vamos começar aqui por esse kit de caipirinha. Olha só que legal, véi. O copo é super bonito. Ah, esse daqui é de super pai. E esse daqui é o de caipirinha. Esse daqui foi o que eu mais achei legal. Não, mas esse daqui eu achei legal a capa. O que é escrito também pra dar de presente. É, né? Pra dar de presente esse daqui é legal. Mas olha só o tanto de opção que tem por aqui. Essa aqui é a parte que tem só coisa bonita, que é melhor nem a gente tocar, porque senão a gente quebra. E, cara, eu acho que são tipo uns 10 corredores assim, desse tamanho, de muita coisa que vende por aqui. A gente já tá com o nosso carrinho lá pagando. Nossa, tem muita coisa legal aqui, vale super a pena. A gente tá saindo da loja cheio de coisa. Dona Kátia fez a festa aí. Aí agora a gente tá indo aqui, gente. Se preparem para o ataque de fofura. Não sei se é adoção, o que que é. É adoção. Mas a gente tá vindo aqui pra sofrer, tá? Porque a gente vai ficar querendo levar todos embora. Tá todo mundo aqui com a cara de bunda, porque queria levar uns 3 cachorros pra casa. Ah, mas a moça tava explicando que são cachorros que foram abandonados e eles resgatam. É de forma voluntária, eles cuidam dos cachorros. E aí hoje tá essa exposição aí pra ver. Hoje é amanhã, pelo que eu vi, que vai ter essa feira aqui. Mas muito legal a gente ver que alguns já estão sendo adotados, já estão passando. Tá muito legal de ver. É, tomara que esses cachorros encontrem um lar, que pena que não é o nosso, né? Enquanto a gente espera a Bá, a nossa batata já chegou, Dona Kátia já tá comendo já. Comemos. Comemos. Todo mundo aqui agora queria uma cama pra deitar? Sim. Um sofazinho? Sim. Oi, eu queria. Mas a gente vai bater perna mais ainda. Vamos bater mais um pouquinho de perna. E as formiguinhas? Atacaram novamente. Gente, comprei esse pretzel aqui que eu como desde criança. E olha só que coisa maravilhosa. Tá quentinho. Acabou de sair do forno. E é muito bom esse aqui. Tá suco com canela. Maravilhoso. Comprem. Se vocês tiverem a oportunidade, comprem. Pronto. Ó, ficamos aqui mais ou menos umas 4 horas e pouco. Mãe tá feliz? Renovou as coisas dela. Eu gastei muito hoje. Comemos muito bem. Comemos muito bem, tomamos uma sobremesinha. A gente tá muito feliz, a gente queria ter ido embora com o cachorro. Gostaria, um cada um, hein? Nossa, muito bonito, né? Mas
Mas não dá. Não vai rolar, infelizmente. Porque como vocês sabem, se você não sabe, clique no card pra descobrir. A gente vai embora daqui a pouco do Brasil, então... E aí não dá pra levar um cachorro, é, né? Por enquanto a gente ainda não consegue ter um cachorro. Mas agora vamos voltar pra Pinda. Meu olho tá até fechando sozinho, sabe? Você não tem aumento no sono? Eu tô. Eu tomaria um café ou eu dormiria mesmo. Ó, tô vestido pra mais uma festa junina. A gente tá indo agora. Ih, apaguei. A gente tá indo agora pra festa junina do Julina. Na verdade, foi dia 30 de julho. A gente tá indo pra festa junina do Resenha, que é o time que eu jogava. E vai ser da hora rever a galera. E é isso aí, vou mostrar pra vocês. Parabéns a todos que estão aqui participando. Em nome da diretoria, vamos agradecer a vocês que vieram à festa. Vocês estão de parabéns. Ó, vocês são excelentes. Então, ei, hoje eu vou, ó. Escreve seu nome na areia. Fogueirinha aí. Final de rolê, 9 graus, você tá onde? Tem que aparecer Nossa, pior que tá mó quentinho tá aqui, né? Tá muito gostoso aqui do lado, velho. Bom dia, meus amigos, como é que vocês estão? Eu tô muito bem, por incrível que pareça, porque eu quero compartilhar isso com vocês. A gente sempre dorme bastante, acaba acordando com mais sono, tá ligado? E aí eu fico, mano, por que isso? Eu tô dormindo pra caralho, tá ligado? Tô recuperando o sono que eu perdi no Japão. Já deu tempo, eu acho. Aí eu tava dando uma pesquisada sobre isso, aí eu vi sobre o ciclo do sono e tal. E hoje, dia 2 de agosto, eu resolvi começar a testar isso. Então ontem à noite, às 11 horas da noite, eu parei de mexer em rede social. Quando foi mais ou menos 1 hora da manhã, eu dormi. Aí acordei 7 horas da manhã hoje, super bem, tá ligado? Aí já fiz algumas coisas que eu queria ter feito. E agora são 8 e pouco. E eu vim compartilhar isso com vocês. A gente vai mostrar como vai ser o nosso dia hoje. Mas começando assim, nem sempre dormir bastante significa qualidade de sono, né? Você não cansa, não? Já cheguei aqui na casa da Kátia. Vou começar a minha massagem, mas antes disso eu vim aqui conversar com vocês.
A massagem dela dura em torno de 50 minutos, uma hora, mais ou menos. E aí você pode escolher ainda qual tipo de massagem que você quer fazer. Se você quer fazer uma massagem redutora, se você quer fazer só uma massagem de relaxamento. Você conversa com ela e você escolhe o que você quer fazer. E vai durar tudo o mesmo tempo. Acho super gostoso. E cada vez que eu venho, eu faço um pouquinho de cada. Porque como pra mim eu não tenho assim nada que eu defini que eu quero fazer, então cada vez eu vou experimentando uma coisinha ou outra que ela vai fazer pra mim. Então agora eu vou lá dentro e aí eu vou deitar na minha maca e receber a minha massagem maravilhosa e eu volto depois pra falar com vocês. Eu vou preparar a janta, tá bom? Tchau. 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 Tá bom? Tchau. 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 Bom, chegamos já na casa da minha mãe, já botamos o nosso pijama. Sim, prontos para dormir. Prontos para dormir. E é isso aí. Esse foi nosso dia, nossa terça-feira. Nossa terça-feira, rotineira. Rotineira. E tchau. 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 Deixa os pintinhos comer. Será que vai dar para comer? É o que é? É quireira. Ah, daí come. Vou pegar um pouquinho de pecado. Vai, Lili, vem. Vai, vai. O que tem pra comer hoje? Tem pão caseiro de cenoura. Bom. Ah, é? Uhum, tem até pedacinho de cenoura. Quero ver. Tá gostoso? Uhum. Agora eu tenho que passar uma manteiga. Hoje a gente tem isso aqui, peixe pro almoço. Olha, você consegue ver? Dona Bárbara, ela encontrou um pintinho. Fala, criança. Que fala. A chuva levou ele embora. Aí ele tava deitado, sem força. Ele não, nem tava piando, né, Bá? Agora ele tá piando legalzinho. Conseguia levantar. Aí a Bá trouxe, aqueceu ele. Agora tá tentando terminar de secar ele. Ele tá bem mais espertinho. Oh, ele tá mexendo mais agora. Eu acho que a gente salvou a vida de um pintinho, hein, Bá? A gente não, você, né? Ele tava jogadinho na rua, gente, que dó. Você salvou a vida de um pintinho. Eu sou mãe de um pintinho agora, gente, eu sou uma delas. Bom, assim? Mais na sua boca, né, criança? Vem cá. Só mais um pouquinho. Tchic, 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 tchic. Só mais um pouquinho. É isso? Olha quem tá aí, pé. Opa! Tirar o celular daqui pra ele não cair em cima. Coitado, olha lá. Eu tô dormindo em pé. Já ganhei comidinha. Agora eu vou voltar a ficar quentinho. Tchau, gente. Ajeitinho, ajeitinho. Olha só, ele já tá bem sequinho já.
Ele tá bem sequinho. Parou a chuva, a gente pensou em levar ele pra mãe dele, mas ele ainda tá fraco, pelo jeito. Vamos aí. Acho que você vai ter que continuar sendo mãe de pintinho por algumas horas. Eu vou ser mãe de pintinho. Ele tá ficando assim. Ó, vamos ver o que vai acontecer. A Bárbara tá indo levar o pintinho pra mãe. A mãe tá lá. E a Bárbara tá indo lá. Vamos ver se vai vingar. Caso a mãe rejeite ou ele não consiga acompanhar ela, a gente vai ficar mais um pouco com ele. Não sei se vai dar pra vocês ver, ó. A mãe, ele tá chegando perto da mãe, ó. Acho que deu bom, mas tem um irmãozinho dele aqui caído. A gente não sabe se leva pra alimentar que a gente fez com ele. Ou se a gente deixa com a mãe. Ah, ele tá tentando entrar ali com a mãe. A gente acabou de deixar o pintinho amarelinho com a mãe. O outro pintinho marronzinho também tava caído no chão. Mas a mãe entrou ali que ela tá com os ovos pra chocar. E eu acho que deu bom, que a gente colocou os dois bem na portinha. E os dois foram devolvidos pra mãe. Eu acho que vai dar certo e eu acho que por hoje eles não saem mais dali, não. A gente vai ficar acompanhando pra Vamos ver, ficar né? acompanhando. São 3 horas da tarde agora. Elas vão dormir umas 5h30, mais ou menos. Uhum. Então tem 2 horas e meia pra isso acontecer. Eu acho que eles não saem mais, não. Mas vamos acompanhar agora pra ver. Eu acho que os pintinhos foram... Acho que deu bom. Acho que deu bom, né? É. Gente, eu tava conversando com a minha mãe aqui. Ela comprou isso aqui. Eu comi já, como vocês podem ver. Mas achei legal registrar. É um docinho simples que vende na padaria aqui do bairro, na casa dos meus pais, que foi onde eu nasci e fui criado. E isso aqui me lembra infância, me lembra o meu primeiro salário. Eu lembro quando a gente, quando eu recebi meu primeiro salário, eu comprei quase tudo dentro daquela padaria lá. Vim aqui, a gente montou uma mesa e só eu e minha mãe arregaçamos de comer. Isso aqui traz uma memória afetiva muito forte pra mim. E além de ser delicioso, né? Não sei se vocês estão vendo, mas é uma delícia. É muito bom, a Bárbara comeu também. Bom, já faz um tempo que a gente tava querendo dar um presente pro pai da Bá. Aí, como a gente não tinha uma data e tal, a gente... Vai dar dia dos pais, né? Sim. A gente encontrou isso aqui, que é um kit. Vem com um canudo, vem com um lutador. É, a gente achou bem bonito. E agora a gente vai entregar pra ele. Sim. Eita, filho dos pais. Mas é só amanhã? É amanhã? É só amanhã? Mas o presente eu vou dar onde? São 2 horas da manhã. O que a gente tá fazendo? Conta pra mim o que você tá fazendo. Eu tô enchendo a aguinha pro pintinho do amigo. A gente tá esquentando uma garrafa de água pro pintinho conseguir dormir em paz. Amanhã a gente vai tentar recuperar a mãe dele. Mas a gente tá cuidando dele, tá vendo? Ele tá bem firminho. Ah, ele tá belezinho. Oi, que onça. Oi, que onça. Que bonitinho. Só que ele tava perdido, né? Então. Amanhã a gente conta essa história melhor pra vocês. Mas aí a gente resgatou ele. Aí a gente viu, como a gente não tem lâmpada, a gente viu que dá pra esquentar água. E ele dormiu bonitinho, tá ligado? Só que a gente tá trocando a água já. É a segunda vez que a gente tá trocando a água. Tchau. Até mais. Aí a gente põe uma em cima da outra. E agora a gente vai se mudar pro quarto. Qual que é a sua sensação de ser mãe de pinto? Mãe de recém-nascida é muito difícil. Muito difícil. Muito bom dia. Bah, conta pra gente, da onde surgiu esse pinto aí? A gente tava andando pelo condomínio,
Aí a gente ficou ouvindo um piu, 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 perdido, tadinho, abandonado, largado as traças, assim, ó. Aí a gente chegou lá, tava só ele. Não tinha ninguém, não tinha mãe, não tinha irmão, não tinha nada, só tinha ele. Aí a gente pegou e trouxe pra casa, né, porque tava na hora de dormir. Já era umas 5h30, né? Já era umas 5h30, a hora que as galinhas iam tudo dormir. Ele não tinha mãe. Aí a gente trouxe ele pra cá. Aí agora a gente tá cuidando dele, porque eu não sei se alguma galinha vai aceitar cuidar dele. Ele é muito pequenininho, gente. Olha isso, o tamanho dele. A gente vai ver se acha a mãe dele hoje, né? Vamos lá, procurada hoje. Por enquanto é temporário, mas você é uma mãe de pintinho. Eu sou mãe de pintinho. Cai aqui. Cai aqui. Vai lá. Vem. Né? Não é do Bicaio. Ele te escolheu. Você sai de perto, ele fica piando, velho. Ele fica, quando eu vou muito longe, ele não enxerga, ele fica. Estamos aqui procurando a mãe biológica da criança. Coletamos informações de que ela existe tem uns... Existe uma mãe com aproximadamente 4 ou 5 pintinhos. Isso. E aí a gente tá andando aqui perto de onde a gente encontrou ele ontem. Olha que coisa que tá dormindo. O jeito que tá dormindo, tá enfiado na caixa. Como é que pode? Esse é o filho mesmo. Você dormir desse jeito. Dorme aqui, ó. Deixa ele tá confortável. Ai, ele. Coitado. Ele come um pouquinho, isso. Ele, oh, na hora que ele percebe que ele acorda, ele vai comer. Ele come. Então, vamos procurar por aqui. É o galinho, né? Vamos procurar aqui. Não, é a galinha mesmo. Às vezes pode ser ela. Encontramos a mãe. Ela tá aqui nesse mato. E vai ser um problema tentar aproximar dela. Olha só. Nossa, quanto pintinho, gente. Nossa! Olha aqui, ô mãezinha. Aqui, ó. Solta ele pra ele piar. Vai lá. Ah, ele chegou nela, ó. Pronto. Gente, quanto pintinho que tem aqui, cara. Pronto, ó. Ele encontrou os irmãos. Isso. Pequenininho que nem o outro. Porque ela é uma galinha pequenininha também. Ela é garnizazinha, né? Então os pintinhos vão ser tudo menorzinho. A gente já devolveu o pintinho ali e agora estamos indo embora com a caixa vazia. E como é que você está se sentindo? Estou me sentindo abandonada. Fui só uma mãe de leite. Ele nem deu tchau direito. Ele leva atrás. E esse foi mais um vídeo aqui pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Como vocês puderam perceber, eu peguei uns pintinhos pra criar aí. E tá muito legalzinho conseguir viver com eles aqui, assim, ficar vendo a rotininha deles e tudo mais. Muito belezinha. Mas espero que vocês tenham gostado. Então, se você já se inscreveu no canal, muito obrigado. Se você não é inscrito, se inscreva-se agora, por favor. Ajuda a gente demais. Deixe seu comentário aqui se você ainda não deixou. E o seu like se você já esqueceu, porque é bom fazer isso daí pra gente também, porque ajuda pra caramba. E é isso. Muito obrigado por terem assistido e até o próximo vídeo. Tchau!